Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Hora de se proteger de verdade. Instante. Tem pronto pra ativar. Posicionando o capacho. Acharam um contêiner biológico. Repondo carregadores. Restam 10 segundos. Os restantes. Qualquer acesso ao contêiner biológico. Ainda resta um agente aliado. Eles estão protegendo o contêiner. É hora de ir pra cima. Ainda resta um agente inimigo vivo.